Banco bom não tira seu sono, faz você sonhar. No Banrisul, seus planos se realizam com as diversas modalidades e opções de investimento. Não importa se você tem muito ou pouco a investir. Pelos canais digitais, você aplica, agenda, controla e resgata seus rendimentos de um jeito rápido e fácil. Pode confiar. Tradição, experiência em gestão, o Banrisul tem muita. Você tem um sonho? Procure o Banrisul. A gente acredita que ele pode virar realidade. Uma mensagem pode interromper a sua vida. Ao dirigir, não use o celular. Detran RS, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Olá, eu sou Alexandre Appel e está entrando no ar o Jornal do Consumidor dessa semana. Um oferecimento de Cindy Lojas Porto Alegre, faz o varejo mais forte. Ipiranga, troque suas milhas por passagens aéreas. Zafari, economizar é comprar bem. E farmácias associadas, aqui você tem amigos. Estamos sintonizados no canal 520 da NET Porto Alegre com transmissão simultânea para cidades de Porto Alegre, nossa capital, Alvorada, Cachoeirinha, Gravataí, Canoas, Esteio, Sapucaia do Sul, São Leopoldo, Novo Hamburgo, Bento Gonçalves, Farroupilha, Cruz Alta, Uruguaiana, Capão Novo, Capão da Canoa, Atlântida, Remanso e Xangri-Lá. Nosso abraço a todos que nos prestigiam com sua audiência. Quero registrar que recebi do Denis Alessandro, gestor de marketing corporativo do Grupo Zafari, o relatório social de 2017 da companhia Zafari. Olha, o material é belíssimo, fala dos concertos comunitários Zafari, com imagens belíssimas, séries de patrocínios culturais, casas de espetáculos, teatro do Bourbon Country, teatro do Bradesco, atrações de projetos patrocinados, Feira do Livro de Gravataí, de Cachoeirinha, enfim, olha, um material belíssimo. Quero cumprimentar o Denis Alessandro, a Nível, o pessoal do marketing corporativo do Grupo Zafari, diretoria toda do Zafari faz a diferença aqui no Rio Grande do Sul. Parabéns. Confira nessa edição. Supetro completa 60 anos, sindicato que representa os postos de combustíveis do Rio Grande do Sul, promoveu no dia 25 de outubro jantar comemorativa aos 60 anos de atividades em Porto Alegre. Café com Lojistas apresenta a importância do visual merchandise 2.0 para lojista. BI Machine incorpora Sol 7 para expandir nacionalmente. Desenvolvedor nacional de soluções de business intelligence, com sede em Lajeado, incorporou as operações da Sol 7, consultoria aplicada a projetos de BI e BA. Thomas Chanan mostra como ir além da geração de valor durante o café com lojistas no Hotel De Ville Prime. O Jornal do Consumidor dessa semana está começando. Quinta-feira passada, agora dia 15 de novembro, comemoramos 129 anos da proclamação da República. Nossa República vilipendiada nos últimos anos. Estou muito preocupado. 90 milhões de brasileiros estão com suas contas inadimplentes. Estão inadimplentes. Isso traz sofrimento para as pessoas, para a família das pessoas. Estou muito esperançoso que com o novo governo, presidente Jair Messias Bolsonaro, possamos nesses 4 anos recuperar muito aí do que perdemos esses últimos anos todos. O Brasil está com a sua economia esfacelada. O presidente nem tomou posse, mas o que vem do exterior já são sintomas muito positivos. A China, os Estados Unidos estão prontos a investir no nosso país. Vindo investimentos gera roda. Vai rodar nossa economia positivamente. Vamos ficar torcendo aí. Muito bem, estivemos no jantar promovido pelo Supetro, dia 25 de outubro, na Associação Leopoldina Juvenil, em Porto Alegre, que comemorou 60 anos de criação da entidade. Pode rodar a matéria.
estamos na Associação Leopoldina Juvenil em Porto Alegre, quando nessa noite de 25 de outubro de 2018, o Sulpetro, na presença do seu presidente João Carlos da Lagoa, recebe convidados para a comemoração dos 60 anos do Sulpetro. O presidente não era nascido na época que foi fundado? Obrigado pelo elogio, Apio. Realmente não era, faltam 2 anos ainda. Mas, Apio, é uma grande honra e um grande compromisso ao mesmo tempo estar nesse momento com esse desafio. Então, hoje estamos celebrando 60 anos. E para uma entidade sobreviver 60 anos, ela tem que ter algo a entregar à sua comunidade. Então a gente é muito grato a todas as pessoas que nesse período todo deram sua colaboração. Os momentos são difíceis, sempre serão. Nós sempre atravessaremos alguma dificuldade, para isso que a gente precisa estar cada vez mais unidos. No sentido de buscar soluções que atinja o maior número de pessoas possíveis. Esse é o nosso objetivo como entidade, chegar no associado, que o associado tenha contato com sua comunidade, que posto de combustíveis ele tem uma relação muito grande com a comunidade. Intensa. Ele vive a comunidade. Ele trabalha com grandes agentes, mas ele trabalha direto na comunidade onde os problemas acontecem. É ali que se resolvem as coisas. Então nós temos um carinho muito grande e uma cobrança muito grande. Então a gente tem que estar preparado para isso. Os tempos vão mudando, como todos. Então nós temos um grande desafio pela frente de entender o que vem pela frente nesse nosso segmento. Quais são as variáveis, quais são as condições e as perspectivas e as oportunidades. Então é um desafio muito grande, é uma satisfação muito grande poder estar aqui recebendo tantos amigos, tantas pessoas que prestigiam esse evento. Presidente João Carlos da Lagoa, estamos com o novo presidente da República, Sua Excelência Jair Messias Bolsonaro. O setor não está bem, presidente. De norte a sul, o senhor já vem alertando isso. O consumidor está comprando menos, a carga tributária é muito elevada. Li uma matéria do Estadão, fiquei preocupado. A quantidade de postos de combustível fechando em São Paulo, ficando com uma herança ambiental grande. Tem que desinfectar aquele terreno, as pessoas não têm dinheiro, custa 300 mil reais. Vocês pensam numa campanha, vocês pensam em pressionar o governo federal, o novo presidente da República, para redução de impostos, para que as coisas funcionem de maneira mais leve para a revenda e para o consumidor final? Com certeza, Apio. Nós temos um trabalho muito forte junto com a FECombustíveis, que é a nossa federação, perante todos os representantes no poder público. E a campanha já existia e agora com o Bolsonaro eleito, a gente tem uma proximidade muito grande com vários deputados que vão poder conduzir essas nossas demandas. Nós temos que discutir muitas coisas. Você falasse muito bem, o setor atravessa uma crise muito grande. Muito grande. Muito grande. Então essa depuração, essa consequência tem que ser discutida. Nós temos uma ANP e um CAD com propostas muito fortes que preocupam muito nós, que não estão sendo discutidas adequadamente ao seu tempo, pela magnitude que elas têm. Nós temos uma carga tributária que é quase escorchante. Concordo. Então o consumidor sempre vai pagar essa conta e não dá mais para ser dessa maneira. Nós temos que encontrar um equilíbrio nesse caminho. Então nós temos sim, é projeto das nossas entidades fazer um movimento perante as autoridades para explicar tudo isso. A sociedade precisa conhecer as nossas mazelas para poder evoluir como um todo. É isso que a gente tem que fazer e vai fazer muito forte em Brasília, pode ter certeza. E no pode contar também. Pode contar com o nosso apoio, presidente. Pode contar com o nosso apoio, nós somos parceiros disso aí. Ninguém aguenta mais. Vamos precisar. Essa história de que hoje o consumidor brasileiro só compra comida e remédio é uma coisa muito doída. As pessoas não conseguem comprar uma roupa, um objeto, estão com as escolas atrasadas, mensalidades, plano de saúde atrasado. É uma crise violenta, né, presidente? Precisamos sair disso. Precisamos crescer, a economia precisa tomar um novo rumo. Só assim que a gente vai melhorar. Nós temos que gerar empregos. O nosso setor é um grande gerador de empregos. Grande? Um grande gerador de empregos. A gente tem muita preocupação, Apio, na questão da tributação, porque ela com essa carga grande, ela pode gerar muitas distorções e aí aparecer pessoas mal intencionadas, players mal intencionados, que distorcem todo um mercado e nos trazem muita preocupação e prejuízo ao consumidor numa sequência. Então nós precisamos se unir como sociedade, como nação. Precisamos sair dessa situação. Parar de pensar pequeno, nós temos que pensar grande. Nós temos que pensar em buscar soluções. O povo não pode querer parcelar um combustível. Acontecendo isso, as pessoas precisam parcelar um abastecimento. É muito complicado. É complicado. É triste. Mas precisamos buscar soluções. Precisamos
precisamos ter força como sociedade, como união e como entidade. Por isso que a gente conclama que as pessoas, os postos, se reúnam, se aproximem das suas entidades. É importante ter essa visão de comunidade, senão a gente não sai dessa situação. Presidente, que seja uma noite bem agradável. O presidente vai ser pequeno para os abraços. Vida longa ao Supreto. Que vocês continuem fazendo esse trabalho sério, competente, ético que vocês fazem, presidente. Parabéns, presidente. Muito obrigado. Contamos, você é um grande parceiro nosso. A gente já desconhece há muito tempo e sabe da sua capacidade. E é importante estar nessa sintonia, levar essa mensagem de responsabilidade e muita transparência. Meus cumprimentos. Obrigado. Boa noite. Estamos encontrando aqui um evento comemorativo aos 60 anos do Supeto, o Coronel Iqueda, que é o nosso comandante-geral da Brigada Militar. Coronel, algum tempo atrás, graças a Deus, os postos viviam alarmados com assaltos e tudo. Me parece que essa incidência diminuiu muito ou eu estou errado, Coronel? Bem, boa noite a todos. Realmente, esse ano de 2018 a gente conseguiu controlar essa onda de roubos, né, que estava muito difícil. Esse posto de gasolina, por necessidade, para atender a população, tem que abrir à noite. E esses criminosos, né, atacando os postos de gasolina, mesmo sabendo que tem pouco dinheiro, que o dinheiro não fica em caixa, ficavam ali assaltando, causando principalmente muito medo no funcionário e nos clientes. Então dificultando todo o comércio do combustível durante a noite. Felizmente esse ano, né, com mais efetivo, com uma situação melhor da Brigada Militar, nós estamos conseguindo a reduzir não somente o roubo de posto de gasolina, mas todos os roubos, o homicídio, todos os indicadores de criminalidade no ano de 2018 estão menores em Porto Alegre e também em todo o estado do Rio Grande do Sul. É, isso é muito bom, isso é uma notícia alvissareira para a nossa comunidade gaúcha aí. As pessoas têm muito medo, é roubo de celular. Agora, o roubo de celular continua, né? Porque ele é facilmente trocado por droga e outras coisas, né, Coronel? Exatamente, tio. Não só o roubo de celular também, mas esses pequenos roubos, que é o que dá a sensação de insegurança para a população. O volume ele é grande, também reduziu significativamente, mas ainda continua, né? O problema dessa questão do celular, principalmente o celular e essas outras coisas, é a receptação, né? Porque tem a vítima, tem aquele que rouba, mas tem aquele que compra o produto do roubo. Se nós não tivéssemos essas pessoas que compram esse produto de roubo, não teria o roubo. Então isso para nós é extremamente importante. Embora agora já está tem uma lei que entrou em vigor, onde os celulares que tiverem o e-mail, quando registrar a ocorrência, registre o e-mail, dá lá o e-mail, que a Anatel vai bloquear esse aparelho telefônico. Mesmo sabendo que já existem outros mecanismos para desbloquear, mas é importante que o usuário faça o registro, que tenha guardado em casa o e-mail do seu aparelho celular, que aí ele será bloqueado e vai com certeza diminuir a ocorrência de roubo do celular para repassar tanto quanto peça quanto como aparelho. Uma alegria revê-lo, Coronel, nós que temos tanto orgulho da nossa Brigada Militar. Uma boa noite para o senhor, uma alegria, Coronel. Muito obrigado, boa noite a todos e nós vamos aqui participar aqui desses 60 anos, né, numa festa maravilhosa. Boa noite, muito obrigado. Estamos com James Assis, ele que é responsável pelas relações setoriais da Raizen, presente nessa noite festiva aqui na Associação Leopoldina Juvenil, 60 anos do Supeto. James, a importância de um sindicato forte, representativo, que cuide um pouco dos seus associados num momento principalmente de crise como nós estamos vivendo, James. Olha, é fundamental. Eu diria para você que uma entidade forte, como o Supeto, representa em muitos casos até a sobrevivência, sabe, dos pequenos e médios empresários, né, do Rio Grande do Sul. Faz um papel bastante atuante, tanto na política regional como nacional. Tem uma influência muito grande na FEComboustíveis, né, que congrega todos os sindicatos a nível nacional. E são militantes. Brigam pela categoria, divulgam os bons resultados do setor, né? E nesse momento que nós estamos passando agora, já se reuniu com todos os candidatos, levando a sua agenda, a sua pauta para tornar o mercado melhor, né? Um mercado mais competitivo sempre para o consumidor, mas que seja mais justo e equilibrado sob o ponto de vista de ético,
né? E principalmente, né, evitando-se, combatendo o mercado irregular. Que distorce, muito. Que distorce. É o combustível legal. Exatamente. Né? E o Sul Petro é o que carrega a bandeira do combustível legal no Sul. Foi o segundo sindicato a aderir a nível operacional. Foi o primeiro a fazer um encontro com todas as autoridades para levar as demandas do setor. É muito bom. E espero que esse seja apenas os 60 anos de vários séculos que virão. Com certeza, uma alegria reencontrá-lo. Uma noite bem agradável. Obrigado, para nós. Até lá. Plínio Luiz Neto, gerente executivo do varejo da Ipiranga, no Rio Grande do Sul. Aliás, cada vez que eu abasteço meu carro, que abastece aí, eu fico encantado. É um negócio espetacular, né? É fantástico, né? Acho que foi uma grande sacada da Ipiranga em conseguir levar essa vantagem para o consumidor, aproveitando o nosso programa de fidelidade, né? O quilômetro de vantagem, que hoje já tem 26 milhões de participantes. Então, é impressionante. Vamos falar do Sul Petro. Sul Petro está fazendo 60 anos hoje. Num momento difícil para o nosso país. O Brasil tem altos e baixos. Isso é histórico. Mas é um momento difícil esse. Principalmente para o varejo de combustíveis, com as margens muito pequenas, revendas quebrando. Como é que vocês estão enxergando o mercado nesse momento, Plínio? Com a eleição do excelentíssimo presidente Jair Messias Bolsonaro. Vai melhorar? Não, veja bem, a gente tem uma visão positiva do que está por vir, né? A gente acredita numa recuperação da economia e, por consequência, o nosso negócio está muito atrelado ao PIB. Efetivamente, a gente tendo o PIB crescendo, tu tem mais renda na população, com isso as pessoas circulam mais, tu passa a ter mais investimento, tu passa a ter uma visão mais otimista, que isso é importante também, né? Pessoas terem uma visão otimista de futuro. E essa é a aposta que a gente tem. A gente acredita nisso, a gente segue investindo, pensando desta forma. Agora, um sindicato como o Sul Petro, que está sempre pronto a acolher os seus associados, a motivá-los, incentivá-los, é muito importante para o mercado, né, Plínio? Sem dúvida, né? Quer dizer, uma entidade com 60 anos, né? Num mercado que passou por tantas transformações, né? Nós saímos de um modelo completamente regulado, por uma abertura muito rápida, né? Passamos por esses momentos todos de produto importado, de essa dificuldade da economia, e ter uma entidade como o Sul Petro levando orientação, conseguindo encabeçar as demandas de um segmento que é tão importante para a economia de todos os estados. Move tudo, né? Vamos ver o que representa em termos de ICMS para o Estado, o negócio, né, de revenda de combustível. Então, assim, ter essa entidade forte, né, sendo efetivamente um representante, né, dos seus associados, fazendo um trabalho como o João Dall'Acqua vem desenvolvendo aqui, né, com o seu time, é extremamente importante para que a consiga passar, né, para a sociedade, né, consiga transmitir efetivamente a importância, né, e os limites, né, que o posto de gasolina tem, as responsabilidades que ele tem sobre tudo o que acontece. Então, acho que é um canal extremamente importante para o segmento alcançar, né, o seu potencial de desenvolvimento da economia, né? Muito bem, uma alegria reencontrá-lo. Sucesso para a nossa Ipiranga. Agora, em seguidinha, estamos aí nos meses de verão. A gauchada tem um êxodo para o litoral. Sim. Não vai faltar gasolina Deteclin no litoral. Não, de forma nenhuma. Estamos preparados para isso. Deteclin limpa o motor do seu carro. Eu nunca usei outra gasolina desde que ela surgiu. Realmente é um produto fantástico, né? Fantástico. É um produto com um conjunto de aditivos que leva a economia, leva redução de manutenção. Né, traz quem usa, quem passa a usar a Deteclin não volta atrás. Não volta atrás. É, exatamente. Uma alegria revê-lo, Plínio. Tá okay, uma noite bem agradável, bem festiva. Para todos nós, e parabéns para o seu Petro aí, mais uma vez. Presidente Paulo Cruz, sua esposa Ivana,
presente nessa noite. 60 anos de uma entidade de classe é importante, né, presidente? É, de uma entidade participativa, que nem a Sulpetro, né? É, o Dalacqua começando uma gestão esse ano, fazendo bastante coisa em prol dos donos de postos de gasolina, que é um setor muito complicado. Complica, cheio de regulação? Cheio de regulação, cheio de impostos, cheio de travas, cheio de licenciamento e com uma margem de lucro risível. Risível? Risível. Quem investe em postos de gasolina é um herói, na verdade. Concordo. Porque o capital é muito grande investido para um retorno muito pequeno. Aliás, o que não é um privilégio só deles hoje, né? É verdade. No Brasil inteiro nós estamos com esse problema. Espero que isso acabe e que o empreendedor seja reconhecido. Que quem faz um Brasil realmente é o empreendedorismo. É verdade. Quem faz um país, né? E o Brasil precisa reconhecer isso. Isso está muito difícil. Muito bem, vamos liberar aqui que a Cris Sinara, olha ali, presidente, olha ali. Cris Sinara vai começar. Mestre de cerimônias, Cris Sinara, jornalista Cris Sinara. Okay. Legal, né? Um abraço. Uma alegria, presidente. Uma alegria. Presidente Paulo Miranda, presidente da Fé Combustíveis, a importância de um sindicato forte, pujante como o Sulpetro, 60 anos, presidente Paulo. Pois é, primeiro uma responsabilidade enorme para quem assumiu, para essa diretoria nova que está aí, porque tem que manter, né, esse sindicato forte, trabalhador e protagonista, porque o Sulpetro, nas grandes lutas nacionais, quando a gente trabalhou contra a verticalização, quando a gente impediu as companhias de operar posto e competir com pequenos empresários, Sulpetro estava capitaneando esse momento. Então, é uma responsabilidade grande para o sindicato, é um bom sindicato, 60 anos realmente é uma história e a gente torce para que eles continuem sendo ativos, como sempre foram. Porque sindicato parado sem associado não adianta nada, né? É isso aí, presidente. Presidente, é uma alegria revê-lo. Parabéns por suas lutas. Também estou muito preocupado com essas aberturas aí, essas ações do Norte e Nordeste. Imaginar que o mercado de distribuidora vai ser esculhambado com venda direta às revendas. Quem fiscaliza isso? Sonegação. Eu estou muito preocupado com isso, presidente. Esse decreto... Como nós trabalhamos na linha da defesa do consumidor, eu sou vice-presidente do Fórum Latino-Americano de Defesa do Consumidor, nós vamos notificar a ANP com a nossa preocupação extrema, presidente. Esses projetos de lei de autorizar a usina de etanol vender direto para o posto, eles simplesmente vão acabar com o programa do etanol no Brasil. Porque, exatamente. Porque nós temos 8 estados que têm usina e nós temos 19 estados que não têm. Então vai comprar só quem tiver no estado que tem usina. Os outros estados brasileiros não vai compensar a logística, o custo do transporte, você levar etanol para o Amazonas, para o Acre, para a Rondônia. Então, meu Deus, esse decreto é uma irresponsabilidade dos deputados. Concordo. Né? Vou me despedir da cobertura aqui, direto da Associação Leopoldina Juvenil, 60 anos do Sulpetro, com o presidente Paulo Miranda, da Federação dos Combustíveis, desejando a todos vocês uma boa semana. Direto aqui para o Jornal do Consumidor, Alexandre Appel. Atualmente, o Rio Grande do Sul conta com cerca de 2.800 postos de combustíveis e muitos encontram-se em grandes dificuldades de manutenção dos seus negócios. A política de preço da Petrobras e a alta carga tributária dos combustíveis reduziu drasticamente a margem de lucro das revendas. Uma situação complicada. Muito bem, por que algumas lojas fazem sucesso e outras não? Certamente muitos fatores influenciam no resultado das empresas e o visual merchandising e a experiência dos clientes estão presentes dentro deles. A disposição do ponto de venda, a iluminação, a composição da vitrine e a integração das lojas físicas e online são algumas das técnicas que perpassam pelo visual merchandising, algo imprescindível para o varejo que busca se diferenciar frente à concorrência. Essas foram algumas temáticas apresentadas pela palestrante Luísa Isler,
arquiteta, visual merchandising e cofundadora da Vitrine Perfeita, durante o Café com Lojistas da quinta-feira, 11 de outubro, no Cindy Lojas Porto Alegre. Fernanda Apple esteve no evento. Mais um Café com Lojistas e o Jornal do Consumidor acompanhando ao meu lado a palestrante de hoje, que é a Luísa Isler. Ela é cofundadora e diretora criativa da Vitrine Perfeita. Conta um pouquinho para mim, Vitrine Perfeita. Claro que uma vitrine enche os olhos do consumidor, mas a Vitrine Perfeita é possível? Com certeza, é muito possível. Obrigada pelo carinho de estar aqui com o Cindy Lojas e com vocês, mas sim, a Vitrine Perfeita é possível através de várias técnicas que utilizam o visual merchandising e a partir da vitrine a gente consegue melhorar toda a experiência do cliente. Então a vitrine com certeza é o primeiro ponto de contato entre a marca e o cliente ou quem a gente deseja conhecer. E sim, existe sim a Vitrine Perfeita através de todas essas técnicas que a gente envolve. E a nossa Vitrine Perfeita é um canal que ensina visual merchandising de forma simples e descomplicada para lojistas de todos os tamanhos, seja ele pequeno, médio, grande, qualquer tipo de produto, porque o visual merchandising e a experiência do cliente pode ser melhorada em qualquer espaço. É verdade, eu falo como consumidora. Às vezes a gente pensa aquelas palavrinhas mágicas, estou precisando, mas aquela vitrine, aquela música, aquele cheiro daquela loja te atrai, faz com que você compre. Exato. E isso realmente faz todo sentido, os nossos sentidos. Exatamente, é bem isso que a gente vai falar hoje. Como é que a gente pode usar os cinco sentidos? Afinal de contas, não é só a visão. A vitrine, sim, ela é utilizada para atrair o cliente, para fazer todo esse desejo, essa compra também por impulso. Afinal de contas, ela bem bonita, composta, iluminada, ela pode aumentar até 80% as vendas. Então, uma vitrine, sim, é muito importante. E usar todos os outros sentidos. Afinal de contas, não é só o visual. A gente tem o olfato, a audição, o tato e o paladar. Não pode esquecer nenhum deles e, com certeza, são portas de acesso para o nosso cliente. Parabéns, uma excelente palestra para ti. Obrigada, muito obrigada. Convido todos vocês a conhecer a Vitrine Perfeita. Vai ser um prazer entrar em contato com vocês, não só pelo nosso site, blog, mas também pelo Instagram, pelo Facebook, pelo YouTube. A gente está sempre postando novidades sobre o universo do varejo, que é tão rico e tão cheio de informação. Qual que é o site, blog? Deixa aí para a gente todos os contatos. Então, é o www.vitrineperfeita.com.br. Vocês podem nos encontrar através das redes sociais pelo @vperfeita. Hoje eu estou bem acompanhada, a Silvia aqui, olha, shopping total ao meu lado, que é sucesso total, presidente Paulo Cruzi, Café com Lojistas sempre agregando conhecimento e abrilhantando nessa manhã essa empolgação das pessoas querendo saber sobre vitrine, sobre loja física, nosso shopping, como é que vai ser o nosso futuro lojista, teme e ao mesmo tempo está sedento pela informação. Não, o futuro do lojista é bom. Desde que ele se qualifique, que ele se prepara, que ele faça coisas diferentes, que ele ouça quem sabe, como por exemplo a Silvia Rachevski, que tem uma história no varejo em Porto Alegre, e que conhece muito, que agora voltou para o Total, está modificando mais para melhor o Total. Então, nós estamos muito felizes aqui no Cindy Lojas, porque a lotação hoje é Total, né? É um curso de capacitação em vitrinismo, na verdade em design de loja, né? É uma coisa importante que as pessoas sabem, muitos jovens, né, Fernanda? O que nós vimos para o futuro? E tem muitas lojas e muitas experiências que estão dando certo, crescendo a números absurdos até. Por quê? Que estão fazendo as coisas diferentes, estão investindo na sua empresa, né? Não é o momento de fugir, é o momento de pensar o que tem que ser feito. E por isso o visual merchandising está integrado hoje nos negócios, e as pessoas que não veem isso ficam para trás. E quem vê, vai em frente. Verdade. Silvia, trazendo essa realidade para o Shopping Total, a gente sabe que é um shopping de grande fluxo, que agora vem final do ano, a expectativa está grande, o lojista está apreensivo. Dá para trazer, com certeza, adequar a realidade do lojista. Muito. Isso que o Paulo Cruzi falou, né, da questão de capacitação e de estar sempre buscando
a diferença, isso é fundamental, né? Inclusive, antes de saber que ia ter o Café com Lojista, eu vi a Luísa, né? Numa postagem dela, entrei, já comprei um material dela que é muito interessante sobre visual merchandising. E quando eu vi o Café com Lojista, eu fiquei super feliz, porque o Cindy Lojas está sempre também inovando e trazendo, né, coisas interessantes para o varejo, que, como o Paulo bem disse, tem que se atualizar, tem que ir atrás de coisas novas, buscar novas experiências, né, e sair só daquela mesmice, seja em loja de shopping, seja em loja de rua ou em e-commerce. Ou seja, cada vez mais essa conexão ela tem que existir, né? E o Jornal do Consumidor faz agora um rápido intervalo. Na volta, confira. BI Machine incorpora Sol7 para expandir nacionalmente. Desenvolvedora nacional de soluções de business intelligence, com sede em Lajeado, incorporou as operações da Sol7, consultoria aplicada a projetos de business intelligence, BI, e business analytics, BA. Tobias Chanan mostra como ir além da geração de valor durante o Café com Lojistas no hotel De Ville Prime. Rápido intervalo, não saia daí, já estamos voltando. Buscar roupas no armário para troca, preste atenção nos sinais de traças, pois elas podem destruir as suas roupas. O mesmo acontece aos livros. Use gimo antitraças, aerosol ou cartela, com temporizador que sinaliza a hora de substituição. Gimo antitraças, aerosol ou cartela, qualidade comprovada. Siga a Gimo nas redes sociais e acesse gimo.com.br. Pergunta lá no posto Ipiranga. Pergunta lá de caminhão. Ô, queridão, tem um diesel bom pro meu compridão aí? Tem, ou se tem. De canguru, de dirigível ou de rastapé? Pergunta lá de quê? Pergunta lá de quê? Quer ingresso com desconto pra show? Então pergunta lá de Jorge. Vai, Jorge, pergunta lá. Ou de carrão que pula. É débito ou crédito? É débito ou crédito? Não importa como, pergunta lá. Posto Ipiranga, um lugar completo esperando por você. De volta ao Jornal do Consumidor, que tem o apoio de Gimo. Gimo qualidade comprovada. Acesse gimo.com.br e confira as novidades dos produtos Gimo para nós consumidores. Preste atenção, eu tive no Zafre do Bourbon Country, comprei um inseticida novo da Gimo que mata não só baratas, como escorpiões. Tem que ter muito cuidado com esse escorpião amarelo, que virou uma praga isso aí. E eu experimentei lá em casa, em abelhas e marimbondos, mata tudo. O inseticida é fantástico, tem o rótulo preto, tem todo o aviso, é preciso ter cuidado em usar inseticida, principalmente quem tem problema respiratório, mas fica a dica. Gimo lançou um inseticida fantástico, mata até escorpião. Fundada em 2005, a Sol7 se especializou em soluções de inteligência de negócios e consultoria, atendendo a clientes regionais. Em 2014, a empresa lançou o BI Machine, plataforma de BI Cloud e modelo SAS, que acabou por crescer e ganhar espaço, tornando-se uma empresa em paralelo. Agora o filho absorve a empresa mãe com foco no crescimento. Só no primeiro bimestre de 2018 foram fechados 22 novos contratos para o BI, que hoje chega a uma base de mais de 8 mil usuários. Estivemos em Lajeado na última terça-feira, 13 de novembro, quando a diretoria da BI Machine recebeu clientes e convidados para anunciar a nova estrutura da empresa. Pode rodar a matéria.
Estamos com a Ana Paula Tessin, que é diretora de marketing da BI Machine, aqui em Lajeado, no Rio Grande do Sul, que nessa tarde e noite festiva recebe aqui na sede da empresa em Lajeado clientes para comunicar oficialmente a fusão das empresas Solset e a BI Machine com perspectivas de bastante crescimento nos próximos tempos, é isso? Sim, com certeza. Hoje é um dia muito feliz para nós que estamos atuando já há mais de 13 anos no mercado. 13 anos? 13 anos no mercado. O BI Machine ele já tem mais ou menos 6 anos e hoje a gente entende que é um momento importantíssimo da gente fundir as duas empresas, que não faz mais sentido a gente trabalhar em marcas separadas e o nosso produto ele vem num crescimento esplêndido, né? Extraordinário, e a gente entende que esse é o momento ideal. Então a gente convidou nossos clientes, parceiros, amigos, prospects para vir conhecer a nossa casa, porque que nem eu comentei antes contigo, né? A casa é onde a gente se sente bem, então por isso que a gente chama a nossa empresa de casa, que é um lugar acolhedor, e a gente trouxe eles aqui para brindar conosco, para comemorar esse momento que a gente está extremamente feliz, né? Então, nada como brindar com amigos. Ana Paula, no mercado competitivo que se tem hoje, num país, numa crise imensa, que nós todos confiamos que a partir do ano que vem, com um novo governo, isso possa se reverter, não existe varejo sem inteligência mais, é isso? Exatamente. Não existe varejo, não existe empresa, indústria sem inteligência. O nível de competitividade delas é muito maior, o tempo de tomada de decisão é outro. A gente não tem como comparar uma empresa hoje com inteligência, com BI e uma empresa sem. Como diz um cliente e amigo, é uma comparação desigual. É desigual? É desigual, porque a diferença ela é gigante. Então, hoje, não existe mais uma empresa que quer ser competitiva no mercado sem que ela tenha alguma ferramenta de BI para apoiar ela na tomada de decisões. Meus cumprimentos. Obrigada. Aqui atrás você tem imagens da Ana Paula Tessin, diretora de marketing da BI Machine, recebendo, então, os clientes convidados que, nesse momento, tomam conhecimento da fusão da Solset e da BI Machine, com uma visão aí de otimização de todos os processos. Mas nós vamos conversar com Augusto Fleck, que é diretor de tecnologia da BI Machine. Já fiquei sabendo que vocês estão tendo novidades em todos os softwares. É isso mesmo? É isso mesmo. No ano de 2018, então, a gente teve uma reestruturação completa da nossa plataforma analítica, né? A gente desenvolveu basicamente todos os produtos e culminou eles numa única plataforma. Então a gente lançou há cerca de 30 dias a versão 2.0, que é a plataforma totalmente reescrita. Na nuvem? Na nuvem, rodando na nuvem. E alguns clientes também roda no modo on-premise, né, instalado dentro da infraestrutura do cliente, caso ele queira, né? Então nessa versão 2.0 a gente reescreveu muito o user experience do cliente, né? Então a experiência do usuário está muito renovada dentro dessa versão 2.0, foi talvez a principal característica que a gente focou em deixar o usuário numa plataforma mais simples, deixar o usuário numa plataforma que deixa ele mais à vontade para analisar os seus dados, né? Então essa foi a primeira etapa da versão 2.0. No ano de 2019, então, a gente tem várias novidades, a gente vai ter um roadmap muito focado para inteligência artificial. Então a gente tem produtos na área de machine learning. Fala um pouco mais sobre isso. Ok. Então o que a gente está pretendendo no ano de 2019? Trazer robôs que consigam, através dos dados dos clientes, ter um aprendizado mais automatizado, que consiga dar insights para o cliente de uma forma mais rápida e de uma forma mais autônoma. Em termos de promoções na loja, em termos de desenvolvimento de novos negócios, é por aí? É por aí. Qual é o nosso objetivo? É que eu consiga que o meu usuário não precise nem entrar na plataforma para ter seus insights, que a própria plataforma consiga aprender com os dados do meu cliente e dar esses insights de forma automatizada para ele. Então, por exemplo, imagine que um gerente de loja não vai precisar nem acessar o BI para estar olhando as suas metas, para estar olhando como é que está a performance da sua loja. O próprio BI vai informar para ele quando a loja está vendendo mais, quando a loja está vendendo menos, quais os produtos que a loja está vendendo mais, quais os produtos que a loja está vendendo menos. Ou seja, ele vai ganhar tempo e vai ganhar agilidade com isso, uma vez que ele não vai precisar
buscar muitas vezes os dados e sim a plataforma entregar para eles os insights prontos, né? Agora, a interação do novo cliente com os sistemas. Ele precisa alimentar esses sistemas diariamente? Exato. Como é que é o treinamento do novo cliente? Exato. A plataforma tem um módulo de integração muito completo. Então, hoje a gente consegue conectar a plataforma em várias fontes de dados, sistemas de gestão, RP, redes sociais, Facebook, Instagram. Aí ele conecta essas redes? Conecta nessas redes, faz essa integração de forma automática, deixando disponíveis os dados, por exemplo, de promoções que eu faço no Facebook ou de promoções que eu coloco em redes sociais, culminando com o meu resultado de faturamento. Então eu tenho dados gerados em redes sociais cruzados com dados gerados para o meu sistema de gestão. Augusto Fleck, meus cumprimentos. O portal da BI Machine está na tela. Parabéns e sucesso para vocês. Obrigado. Estamos com o Douglas Scheibler, que é o CEO da BI Machine e da Sol7, que foi fundada em 2005. 2014 foi lançada a BI Machine. E hoje se comemora aqui em Lajeado a fusão das duas empresas, maximizando o negócio, quer dizer, potencializando mais o negócio. E vocês estão recebendo clientes aqui, isso, onde estão explicando essa nova fase da empresa. Exatamente. Eu queria que você falasse um pouquinho do negócio e de todos esses instrumentos que vocês proporcionam para os clientes para agirem com inteligência no mercado competitivo, num país numa crise profunda, que a gente espera que a partir do ano que vem haja uma recuperação. Nós estamos, parece um país que saiu de uma guerra mundial, ele está destruído. Hoje vi que 96 milhões de brasileiros estão inadimplentes, Douglas. Isso é um dado preocupante, mas essa empresa, BI Machine, está crescendo, está se consolidando no mercado regional e nacional, com sede em São Paulo, Santa Catarina, em Tubarão, em Porto Alegre. Queria que você explicasse um pouco que tipo de solução vocês estão oferecendo para esse mercado competitivo, Douglas. Perfeito. Na verdade, a nossa companhia, ela cresceu baseado num contexto de dar inteligência às empresas, seja ela de varejo, indústria, né? Ou seja, conseguir com que elas fossem, tenham uma lucratividade maior, tenham uma diminuição de custos, sejam mais efetivas, né? Então, a própria questão da crise para nós, ela acaba sendo impulsionador. Por quê? Oportunidade? É uma oportunidade. De certa forma, as empresas que se mantiveram depois dessa crise, elas saem dela fortalecida, muito pela questão tecnológica, né? Do investimento, de conseguir ter uma operação melhor, né? Mais enxuta, com mais tranquilidade. E agora, com certeza, elas vão galgar novos rumos, né? E a nossa plataforma, ela justamente vai buscar isso, né? Um direcionamento capaz, né? Que seja suficiente um crescimento competitivo, né? Da empresa, para que ela consiga, né? Ter uma aceleração, principalmente pós-crise, né? Que ela tenha uma capacidade dentro desse processo. Se antecipar, digamos, aos cenários? Exatamente. Qual é o nosso objetivo como plataforma tecnológica, né? Olhar o passado, né? Entender o presente e projetar o futuro, né? Então, o nosso objetivo é, com base tecnológica, conseguir esse tipo de anseio. E isso para o decisor, né? Para a gerência, para o boarding da empresa, tem uma consequência muito grande. Ou seja, eu já consigo ter lá na metade do mês, sabendo que eu não vou conseguir minha meta, eu já consigo ter, né, uma certa assertividade, uma previsibilidade, talvez seja a palavra ideal, de como o meu negócio está acontecendo e eu tenho ações que eu posso executar antes, né, de simplesmente fazer uma reunião de fechamento para dizer que, ok, não bateu meta e foi porque choveu. Quando uma empresa decide ser teu cliente, Douglas, da BI Machine, ela tem que sofrer um processo de adaptação, ela tem que desenvolver dentro dela uma cultura de colaboração por parte dos seus executivos, porque os sistemas precisam ser alimentados, é por aí? É por aí. Na verdade, tem dois momentos, né? Um deles que a gente integra os sistemas transacionais, ou seja, a emissão de nota fiscal, essas coisas, tudo é integrado dentro da plataforma. Mas eu diria que existe um outro processo, que é a cultura organizacional, né? A governança. Essa governança, ela tem impactos. Por quê?
Onde antes eu passava 80% do meu tempo fazendo planilhas e 20% analisando os números, eu tenho uma inversão desse Pareto. Inverte completamente. Completamente. Então, na prática, o executivo está mais tempo analisando e com maior profundidade. Né? Porque um Excel, ele, se tu pedir, olha, agora eu quero olhar esse mesmo cenário por produto, vai ter que ter alguém alimentando esse processo. E aí eu entrego um processo totalmente automatizado com uma profundidade muito maior. Douglas, parabéns pelo trabalho de vocês. Vocês têm um ano bem profícuo. Conte conosco no Consumidor RS, no Jornal do Consumidor, para sempre divulgar as ações de vocês. Vocês nos orgulham aqui no Rio Grande do Sul. Esse é o Rio Grande do Sul e o Brasil que nós gostamos, Douglas. Com certeza. Nosso desafio para o ano que vem vai ser grande, mas eu acredito que a gente consiga superar. E a gente, com certeza, né, confia também no trabalho de vocês, já vem acompanhando há um certo tempo. Meus cumprimentos. Eu que agradeço. Estamos encontrando aqui em Lajeado, na inauguração da nova sede da BI Machine, o Eduardo Cunha, diretor de TI das lojas Pompeia, que veio prestigiar esse evento. A importância dessa parceria de vocês, Eduardo, com a BI Machine? Bom, a BI Machine hoje é um parceiro que a gente encontrou no mercado e com uma surpresa muito grande, com um produto realmente muito atualizado tecnologicamente. Há 2 anos nós temos um projeto desenvolvendo o mundo de informação que a tecnologia pega no mercado, nas redes de loja. Temos uma carteira de 1.500.000 clientes aqui no Rio Grande do Sul. Estamos em 77 cidades no estado inteiro. 77? 77 lojas aqui no estado. E da rede de lojas Grang, que fazem parte do Grupo Lins Ferrão, são mais 44 lojas, colhendo informação digital, informação de cliente, colhendo tendência do mercado e trazendo. E como que nós poderíamos fazer um mundo de dados virar informação para o negócio? Encontramos na pessoa do Douglas um produto, o BI Machine hoje, gerando informação que é trabalhada pela nossa equipe de back-office, área de compras, área administrativa, e levando também para a loja, para o ponto de venda, onde a gente tem... O que o consumidor quer. Isso é fundamental. Fundamental. Nós temos uma equipe de consultores de modas que se apoiam nos dados, nos seus dispositivos móveis, pegando produtos, categorias de produtos mais vendidos, montando look para cliente, para o look para o pessoal ir para uma festa, para trabalhar. Que bárbaro isso. Tal coisa do dia a dia. É uma tendência. Hoje, tu tá com um negócio na beira da calçada e oferecer um produto, tu tem que oferecer algo mais. E levar a informação para a equipe, poder orientar clientes, tudo, foi fundamental. E realmente, no BI Machine, a gente contou um produto atualizado. Tu sabe que nós fizemos uma imersão, eu de TI e os gestores gerais da companhia, tivemos 10 dias no Vale do Silício, agora em abril na Califórnia, olhando tendências de mercado, de sistemas de informação, de ambiente, de empresas, de tecnologia, para gerar inovação. E o pessoal da BI Machine hoje montou um modelo de negócio, um ambiente aqui atualizado, com coisas do primeiro mundo realmente. Douglas e a equipe, todo o pessoal aqui está de parabéns. E nós, como clientes, só temos é que tá muito faceiro e ser cada vez mais parceiro. Criaram modelos de negócio também que aproximaram nossos clientes. Tem um fórum agora que vai ser trabalhado também, porque eu acho que não adianta só mudar a casa, tem que mudar a casa e mudar as atitudes. Concordo. E um modelo de negócio. Agora, esse é o Brasil que a gente quer, né, Eduardo? É isso mesmo. Esse é o Brasil que a gente está preparando. E o Brasil que a Pompeia quer. É mesmo? Nós estamos 100% no Rio Grande do Sul e estamos com todas as nossas armas apontadas para o norte. Que beleza. Santa Catarina e para o norte. E com um parceiro forte, com informação, eu tenho certeza que nós vamos conquistar o Brasil e é o Brasil que a gente quer. Meus cumprimentos, Maneguinho Revel. Muito obrigado, foi um prazer conversar com vocês. Meus cumprimentos à direção da BI Machine. Sucesso, imprensa nossa aqui do Rio Grande do Sul. Olha, daqui a pouco está se tornando um competidor global. O pessoal é extremamente competente. Muito bem, a edição do Café com Lojistas de quarta-feira, 31 de outubro, que aconteceu no hotel Deville Prime, recebeu Tobias Chanan, sócio-proprietário da Urban Pharmacy, para contar a história da marca na palestra de tema Marcas que Geram Valor. Tobias, que iniciou sua trajetória no varejo com a loja de cosméticos Empore Body Story, comprada pela L'Oréal,
falou sobre a Urban Pharmacy, seu mais novo projeto. Fernanda Apps esteve no Café com Logística no Hotel Deville. O Jornal do Consumidor em mais um Café com Lojistas, hoje todo especial, aqui diretamente do Deville, ao meu lado, presidente Paulo Cruz. Presidente, Café com Lojistas, trazendo o que há de melhor para os seus lojistas e seus associados, sempre pensando na qualidade aí do conhecimento para essas pessoas que estão sedentas por conhecimento e buscando tudo isso. É, hoje a diferença do lojista é a qualificação. Aqui o Tobias Chanão hoje vai falar sobre a sua história, sobre a Body Store que ele criou e agora a Urban Pharmacy que ele está desenvolvendo. E o que é importante, né? O lojista às vezes cuida só da sua operação, ele tem que conversar com outros, qualificar-se e ver que às vezes a proposta que ele está fazendo, o negócio que ele tem, pode ser expandido. Né? Basta que ele procure. Uma coisa muito importante, Fernanda, é que o lojista, ele não se dá conta, o comerciante não se dá conta, às vezes, que ele precisa de ajuda. Todo mundo pensa que sabe tudo. Ninguém sabe tudo. As grandes empresas, elas funcionam principalmente tendo assessoria, assessores, consultorias. Né? Cada um na sua área, a especialização é uma coisa importante. E o lojista, mesmo pequeno, através do Sindiloja, ele pode qualificar-se e ver o que está acontecendo no mercado, ver as soluções que podem fazer. Muito networking nesses cafés com o lojista, trocando informação um com o outro, né? Vendo o que o outro está fazendo de certo. E isso é importante. E o Sindiloja é uma entidade voltada ao lojista. É uma entidade que pertence aos lojistas. Então, ela tem o foco de fazer com que o lojista se desenvolva. E é isso que nós queremos, e é isso que nós precisamos. Por isso, o Café com Lojista, que hoje é no Hotel Deville, porque nós descentralizamos os cafés, fizemos em outros locais, e porque também o nosso espaço lá é para 100 pessoas, e aqui hoje tem mais, tinha uma plateia maior. Então, é importante isso, mas o mais importante é que a pessoa saiba que tem um guarda-chuva, tem um sistema protetor do lojista num momento que nós estamos terminando uma crise, porque eu acredito sinceramente que a crise tão longa que passou deve terminar com um novo governo, que independente de lado, de partido, é do Brasil. E esse, o desenvolvimento deve aparecer, as pessoas, as empresas devem investir, há muito dinheiro represado aí, há muito investimento represado. Agora nós teremos ao menos um norte durante 4 anos e por isso a economia deve começar a voltar. Então as pessoas devem se preparar, procurar o Sindiloja, participar de cursos, cursos de gestão e buscar inclusive a consultoria do Sindiloja para que vá ver o que está acontecendo, o que está sendo feito certo e o que está sendo feito errado no seu negócio. Tobias Chanan vai ser o palestrante dessa manhã, muito aguardado, Tobias. O pessoal pode esperar aí grandes novidades nessa manhã. Sim, trazer um pouco sobre a nossa visão de filosofia de negócios, né? Como as marcas do futuro estão se estruturando, principalmente no que diz respeito à geração de valor social, geração de valor ambiental. A gente sabe que você cuida disso de uma maneira toda especial no seu negócio, que inclusive preza aí essa questão ambiental, que é super importante, sustentabilidade. É, a Urban ela é engajada na implementação de uma cadeia positiva do alimento, do cultivo ao consumo. E é o que a gente acredita que é a forma de expandir negócios hoje em dia, olhando para o futuro, para 15, 20, 30 anos, né? Trazer todas essas novidades para o lojista que hoje está aí aguardando, sedento por informação e sucesso. Esperamos contribuir. Vamos lá. E nosso programa dessa semana vai ficando por aqui, desejando uma boa e abençoada semana a todos. Lembrando, se você tem dúvidas e reclamações envolvendo as relações de consumo, acesse o portal do Consumidor RS, lá em cima à direita, link plantão do consumidor, sua dúvida será respondida e se for o caso, faremos uma mediação com o fornecedor reclamado. Esse nosso trabalho é anterior ao Reclame Aqui
e ao consumidor.gov.br. E é um serviço gratuito de utilidade pública do consumidor RS, graças ao apoio de nossos parceiros apoiadores. Olha, resolvemos 90% dos casos. Nossos programas e matérias também podem ser assistidos no link TV do portal do Consumidor RS. Muito obrigado pela sua audiência. Uma boa e abençoada semana a todos. Banco Bom não tira seu sono, faz você sonhar. Se a casa própria é o seu sonho, o financiamento não pode ser um pesadelo. Com o crédito imobiliário Banrisul, você tem mais agilidade na aprovação e pode financiar até 90% do seu imóvel residencial, com taxas competitivas e até 35 anos para pagar. Também é possível financiar ITBI e emolumentos de cartório. Você tem um sonho? Procure o Banrisul. A gente acredita que ele pode virar realidade.